Ah, não é um fosso? Que fosso? Não tem nenhum fosso no Pirâmide. Ah, sim, claro. Polícia minha. Aqui está o lago. Então, é só a gente e um portal Vex enorme. Ah! O portal Vex no centro do lago. Que lago? O lago onde vocês vão moer os chifres do Brachion em pó e esmagar seu chassi sob suas botas. Esse lago.
Certamente Gênesis já está morta. Aham. O bicho caiu igual uma pedra. Isso. Eu tenho sonhado com a vingança desde que acordei no hospital sem meu braço.